A gente está na sacristia da Igreja Matriz de Santo Antônio de Ouro Branco, onde tem uma pintura no fundo de oratório de autoria de Manuel da Costa Ataíde, que é uma pintura em imitação de seda. Na verdade, na Europa, era comum as áreas nobres das igrejas, por exemplo, serem forradas, terem forrações de seda, que era um dos materiais mais nobres na época. Em Minas Gerais, como a gente não tinha seda suficiente para atender essas necessidades de forração de retábulos, etc., os pintores eram contratados para executar pinturas em imitação de seda. Um desses pintores foi o Ataíde. Aqui em Ouro Branco nós temos um caso, que é esse oratório, né, que tem uma pintura que imita detalhadamente, né, uma seda lavrada. O que se sabe pelos historiadores de arte é que tudo vinha através das estampas, gravuras pequenas que eram distribuídas, como o santinho da política hoje em dia, né, que distribui para todo mundo. Então vinha, é claro que mais raro, em menor quantidade, mas vinham em livros, algumas bíblias, algumas coisas assim, ou isoladamente. E esses artistas, eles tinham acesso à biblioteca das Irmandades. Estou falando biblioteca, mas não deve passar de um armário assim, que nem o meu, com uns livros. Um livro para ensinar a bem morrer, um breviário, uma Bíblia ilustrada, algumas estampas isoladas, porque as estampas não vinham só encadernadas, elas vinham isoladas também. Esses quadros, né, centrais dessas pinturas são extraídas de gravuras contidas nesse material impresso de uso cotidiano da igreja. Um vigário, um capelão, ou mesmo uma irmandade, não ia se arriscar em cometer, por exemplo, heresias. Então, ao pintor daquele momento, não cabe isso que a gente consegue, que a gente denomina de criação. Ele tem diante dele uma encomenda. Nessa época, no século XVIII, as pessoas não inspiravam no que estava lá fora, na natureza. Na verdade, eles reproduziam gravuras, né? Então, assim, enquanto os artistas reproduziam as gravuras para fazer pintura religiosa, etc. e tal, nesse caso, eles buscavam os tecidos. A referência eram os tecidos, né? Os tecidos europeus que chegavam aqui. E as flores que estão reproduzidas aí são flores europeias, na verdade. E o barroco é o período da imitação, essa coisa cenográfica, né? Então, não tem mármore colorido, faz uma pintura imitando mármore colorido, não tem tecido, pinta imitando tecido, não tem azulejo, pinta imitando azulejo. Ou seja, Minas Gerais, a gente tem exemplares fantásticos dessa esse trabalho fingido, né, das decorações fingidas, que são realmente uma coisa sofisticadíssima, muitos deles sem estudo, né, as pessoas não chegaram a aprofundar. E veja, Ataíde viu estampas, muitas nem eram do barroco, eram do Renascimento. Se ele viu estampa de Renascimento italiano, ele poderia fazer a boca fina, pequena, não é? Ele viu a estampa, mas ele não faz assim. Põe lábios grossos, muitas vezes semiabertos e figuras rechonchudas. A tradição diz que ele usava seus próprios filhos e a sua própria mulher como modelo para essas Nossas Senhoras, essas virgens, esses anjos e querubins. Então, porque é muito comum o pintor se espelhar no que ele vê. É normal, né? Você tem uma mulher em casa e ela tem a sua graça, tudo, você olha para ela. Você tem filhos, você tem vizinhos, você vive numa comunidade pequena. Você espelha na humanidade da sua época. Isso não é uma exceção. Vários pintores coloniais, eles tinham uma paleta servil, aquela paleta de copiar, pegar mensais com estampas e sair copiando aquilo nos tetos. O Ataíde foi além da cópia. Ele fez uma releitura de tudo que existia nos mensais e imprimiu ali um estilo próprio, como Aleijadinho fez na escultura. Então, ele é um dos poucos pintores que conseguiu sair daquela paleta servil, de copiar os europeus e criar algo que extrapola a arte europeia. Ele coloca nos anjos o tom da pele morena, as figuras são morenas, as feições são amulatadas.
E isso, você não vai encontrar isso na Europa, vai encontrar só em Minas Gerais e nos tetos que ele bordou tão bem. Eles eram, o Alijadinho e o Ataíde eram bordadeiras de igrejas, que é maravilhoso. Esta é a Igreja Matriz de Nossa Senhora da Conceição, em Catas Altas, do Mato Dentro, uma dessas grandes matrizes construídas ainda na primeira metade do século XVIII, em Minas Gerais. A decoração do Arco do Cruzeiro é composta por quatro painéis com os quatro doutores da Igreja Ocidental. Também é da autoria de Manuel da Costa Ataíde, a pintura, né, dos dois grandes anjos tocheiros que ficavam na Capela Mor e que hoje estão juntos ao altar de São Miguel e Alma. Em termos técnicos, o que se sabe é que ele usava da têmpera para fazer todas essas pinturas. Muito pouca coisa em óleo, caro, por ser muito caro, isso é difícil de ser obtido naquele momento. Olha, a pintura em geral é feita com pigmentos, muitos deles são minerais, hoje muitos são totalmente abolidos, por exemplo, branco de chumbo, que a Ataíde usou, não se usa mais porque é venenoso, então há várias cores que são, vários pigmentos que são venenosos. Então, não se pôde, vai se evitando ou se deixa de usar. Ele provavelmente usava da técnica de ampliar os desenhos e perfurar papéis, levar esses papéis perfurados até o teto e, com uma boneca de carvão, transferir o desenho para a superfície branca. Então ele fazia o desenho, que pode ter sido decalcado de um desenho dele, e marcava as linhas de dobra de um tecido, de uma roupa, tudo mais. E as pessoas podiam mudar. Acontece que muitas vezes não mudava nada. Por quê? Porque era ele mesmo que fazia. Ele desenhava e ele pintava naquele local. Estamos na capela de Nossa Senhora Mãe dos Homens, num antigo hospício localizado nas faldas do Caraça, por onde Manuel da Costa Ataíde trabalhou nos primeiros anos do século XIX. Trabalhou aqui como pintor e dourador dos retábulos e da decoração interna de uma antiga capela que aqui existia. Necessariamente nessa ordem, ele faz mais dois grandes trabalhos: o retrato do irmão Lourenço, fundador da casa, e a grande ceia, né, que estamos vendo agora. A ceia tem um movimento interessantíssimo. Essa tem, por exemplo, dois servos, dois criados que estão servindo a mesa. Um até parece estar conversando, dizendo algum galanteio para a moça que vai servir, né?
tem a mesa com os apóstolos. Os apóstolos, tipicamente figuras de Ataíde, não tem dúvida nenhuma. E uma tela grande, importantíssima, inclusive por ser já no final da vida dele, 1828, está assinado lá, e ele morre em 1930 ou 32. Então foi no fim da vida dele. Há muita coisa a ser pesquisada sobre o Ataíde, né? E é possível ir chegando aos poucos. Porque vocês têm que imaginar que nos próprios arquivos, por mais que a documentação já esteja bem organizada, na documentação avulsa, sempre aparece uma coisinha. E a impressão que eu tenho é o seguinte, que o Aleijadinho gostava que o Ataíde pintasse as coisas dele. Porque o Cristo é dele, e o tipo de pintura é muito boa. Essa parceria foi muito feliz aqui em Congonhas, porque a gente percebe, quando a gente chega na Capela dos Passos, é difícil não se emocionar com aquelas cenas todas, né? Porque é essa conjunção de técnicas, tanto a escultura, esse trabalho fino, refinado, Aleijadinho, essa dramaticidade que ele coloca juntamente com o trabalho mais de sensibilidade do Ataíde, de captar essa mensagem que o Aleijadinho imprimiu na madeira e que ele vai transformar isso em cores e vai dar um complemento maior, vai dar uma dimensão maior ao trabalho do Aleijadinho, que é fabuloso. No Ataíde você sente, ele tem domínio técnico e ele põe vida na coisa. A figura humana dele é muito boa. Extraordinário, Ataíde, extraordinário. Você veja, por exemplo, a ideia de profundidade que ele deu no Forro de São Francisco. Precisa ter talento para isso. Senão ficava tudo plano, tudo achatado, no mesmo nível. Não, você olha e você vê que são dois céus. Um mais longe, mais profundo, e o outro mais perto de nós. Então isso precisa talento. As cores, as formas que ele jogava, a própria rocalha que ele usou, maravilhosa. Não é todo mundo que fazia assim, não. Aquilo tudo tem de ter talento, tem de ter conhecimento.